é o momento que você se despede dos seus pais e ingressa lá na ESPCEx, né? Porque muitos jovens, eu não sei se é o seu caso, mas era o meu caso, temiam muito esse momento. Até porque eu, se você conhece a minha história, se você leu o meu livro, né? Você sabe que eu era o homem da casa, vamos dizer assim, né? Então lá na minha casa tinha a minha irmã, a minha mãe e a minha avó, e eu me sentia como sendo, tendo uma grande responsabilidade sobre elas, sabe? E a minha casa fica lá em Pernambuco, né? A casa da minha família, onde eu fui criado, fica lá em Pernambuco. E eu tava indo pra ESPCEx em Campinas, ou seja, eu ia ficar muito longe da minha família. E foi um momento bem difícil para mim, e é sobre isso que eu quero falar agora, para que você já comece a entender como que isso funciona e já comece a se preparar para esse momento aí na sua vida, que se Deus quiser vai chegar quando você for aprovado no concurso da ESPCEx. Aliás, já destrói o like aqui e se inscreve no canal, guerreiro. E se você quer começar a se preparar para o concurso da ESPCEx, dá uma olhada aqui, ó, no primeiro link da descrição no nosso preparatório. O único onde você vai ter 2 anos de acesso a todo o nosso conteúdo, um valor acessível que com certeza você consegue investir na sua educação e que vai te dar todo o apoio necessário com aulas teóricas, com aulas de exercícios, com simulados, com uma preparação também para o seu teste físico através de um programa de treinamento de 30 semanas. Também você vai ter acesso a outras ferramentas como o módulo de inteligência emocional com o Capitão Cacau. Você vai ter também acesso à nossa comunidade Tropa de Elite. Então dá uma olhada aqui, primeiro link na descrição, e veja como que nós podemos ajudar você a ser aprovado no concurso da ESPCEx. Mas e aí, cara? Como que é o momento, o dia em que você se despede lá dos seus pais? Lógico que existem muitas diferenças, né? Principalmente de acordo com a cidade onde você mora. Então, por exemplo, para os meus amigos que moravam lá no Rio de Janeiro, eles estavam indo morar em Campinas, né? E depois iriam morar os 4 anos lá na AMAN. Então, não era uma distância assim tão grande. Geralmente, eles iam para casa uma vez por semana ou uma vez a cada 15 dias no máximo, uma vez por mês. Então, para essas pessoas, eu imagino que seja talvez um pouco mais fácil, menos traumático esse momento em que você sai de casa, que você abandona a sua família, né? Que você vai aí para sua formação. E também tem a seguinte questão, né? Muitos alunos, eles levam a família com eles, né? A família vai com eles lá até Campinas e efetivamente deixam eles lá na porta da ESPCEx. Então, eu imagino que seja uma outra experiência também diferente. A minha, cara, foi basicamente, acho que a pior forma de despedida que possa existir. Por quê? Porque a minha família não foi comigo para Campinas, a gente não tinha dinheiro para pagar passagem para minha família me acompanhar, e eu me despedi dessa forma da minha família no aeroporto lá de Recife. Então, primeira vez que eu saí que eu voei de avião, primeira vez que eu saí do meu estado, assim, para um local muito longe, foi justamente essa. Então, realmente, para mim, foi um momento muito difícil, cara. Primeira vez que eu vi que se minha família precisasse de mim, eu não ia poder estar lá na hora. Eu não ia poder ajudar a minha mãe, a minha irmã, a minha avó, na hora lá. E várias coisas passavam pela minha cabeça, sabe? Várias coisas simples, né? Do tipo, ah, quem que vai ajudar a minha mãe a fazer as coisas simples de casa que ela precisava, que ela pedia para que eu fizesse, né? Quem que vai ajudar a minha avó? Quem que vai ajudar a minha irmã? Tudo isso passava muito pela minha cabeça. Eu lembro que eu chorei pra caramba, né? No aeroporto mesmo, né? Depois que eu deixei a minha família, né? Foi um momento muito, muito, muito difícil. E realmente, cara, eu pensei em não ir pra ESPCEx, cara. Eu pensei em abandonar a carreira. Nem tinha começado a carreira, na verdade, né? Eu pensei em abandonar aquele sonho. E, cara, no aeroporto mesmo, na sala de embarque do aeroporto, foi um dos momentos mais difíceis para mim naquele primeiro dia. E aí, depois, né, eu fui lá para Campinas, peguei o avião, no avião mesmo, eu lembro que eu conheci já outros alunos que estavam indo na mesma situação que eu, e isso ajudou a amenizar bastante essa sensação. Quando eu cheguei em Campinas, aí eu cheguei com acho que um dia de antecedência, eu fui lá na ESPCEx, na frente, dei uma olhada, né? Então, assim, isso ajudou a amenizar essa distância, essa saudade. Depois que você entra na formação, ali na adaptação e tudo mais, realmente você não tem tanto tempo para pensar na saudade, né? Então, ameniza bastante, a batida da formação ameniza bastante essa saudade de casa. Agora, é muito difícil, tá? Não vou mentir para você. Para mim, que estava longe da minha família, que me sentia responsável pela minha família, que só ia voltar para casa nas férias do meio do ano, para mim, cara, eu acho que a distância de casa foi o fator mais difícil
da minha formação. Né? Sem sombra de dúvidas, a gente tem vários desafios, mas ficar longe de casa foi sem sombra de dúvidas ali, principalmente no primeiro ano, né? Foi muito, muito, muito difícil para mim. Agora, com o tempo a gente meio que vai se acostumando com isso, tá bom? Com o tempo a gente se acostuma, a gente entende que a gente tem que lidar com aquela sensação. Era sempre uma merda, né? Eu voltava para casa de férias, ficava feliz pra caramba, e daqui a pouco eu já ficava contando os dias, porque eu sabia que daqui a pouco eu ia ter que ir embora de novo, e era sempre uma merda, né? Minha família me deixar no aeroporto, eu voltar, era sempre muito ruim. Era sempre um momento muito bom chegar em casa, mas era sempre uma coisa muito ruim ir embora de casa, né? Eu ficava muito triste mesmo, mas isso é algo que você aí que quer ser aprovado no SPCS, que quer se tornar um militar de carreira, você vai ter que aprender a lidar, né? Você vai ter que aprender a lidar com a saudade, com a distância da sua família. Repito, você vai se acostumar com isso, tá? Mas faz parte do processo de crescimento, né? Minha mãe mesmo me falou uma vez que um navio, né, ele é feito no porto, mas ele não é feito para ficar no porto, ele é feito para navegar. Então, faz parte do processo de amadurecimento você tomar o seu rumo aí na vida, né? E se você quer ser um militar de carreira, você vai ter que ingressar em escola de formação, você vai ter que ficar longe da sua família. Agora, hoje, talvez seja muito mais fácil, porque você consegue manter um contato com a sua família praticamente diário, né? Você tem WhatsApp, você tem Meet, você tem várias formas de manter contato com a sua família com o seu celular. Quando eu entrei na SpaceX, não existia isso, né? Então, tempos das cavernas aí, né? 2009, né? Eu passei no concurso, 2010 eu entrei na SpaceX e a gente não tinha smartphone, né? Eu vim ter smartphone no meu último ano da MAN. Então, assim, era realmente muito ruim. E mais antigamente mesmo, o pessoal falava que era, lógico, era muito pior, porque o cara nem tinha celular. O cara tinha que sair da MAN e ir lá no orelhão, fora da MAN, lá na cidade, né? Pra ligar pra família dele com mais calma e, logicamente, que isso aí tornava a vida muito mais difícil. Então, a tecnologia hoje está aí para ajudar. Você consegue, inclusive, ter alguns bizus para você juntar pontos no seu cartão de crédito, para você ter desconto aí em passagens aéreas. Então, tudo isso ajuda pra caramba, né? Mas lógico que a saudade sempre vai existir, mas você vai conseguir lidar com isso. Aliás, é por isso que a gente tem uma preocupação tão grande com a preparação psicológica dos nossos alunos, né? Com a mente dos nossos alunos. A gente prepara os nossos alunos não somente para a parte intelectual do concurso militar, mas também para a parte da carreira, para os desafios que ele vai enfrentar, né? A gente tem a nossa mentoria, que a gente trabalha muito isso com o Capitão Cacava, então é importantíssimo essa preparação. E se você quer se tornar aluno do Elite 1000 e ter acesso a tudo isso, né? Eu já falei para você, o primeiro link aqui na descrição, a gente vai ficar muito feliz de poder te ajudar, tá bom? Então, é isso. É assim que funciona a separação aí da sua família, faz parte do processo de crescimento. Deixa aqui abaixo o seu comentário, a sua dúvida, o que é que você achou desse vídeo, que eu vou ficar muito feliz aí de ler o seu comentário, tá bom? Espero que você tenha gostado, muito obrigado pela tua atenção, um grande abraço. Tchau, tchau!